Malfurion! Contra... Hexar! Que a caçada comece! Tenho que proteger a natureza. Você ouve o chamado dele? Ouça com atenção! Sinto cheiro de sangue. Está vindo! Ouça com atenção! Não se preocupem, meus amores. A cavalaria chegou. Pronto para cavalgar! Eles nunca vão saber o que os atingiu. Pela vida selvagem. Está feito. Ao meu lado! Esse aqui é meu. Você ouve o chamado dele? Pela vida selvagem. Está feito. Cabeça. Não se preocupem, meus amores. A cavalaria chegou. O ancião Crocina. Pela vida selvagem.
vindo! Tá feito. Ouça com atenção. Sinto cheio de sangue.